Bom dia, gente. Como é que vocês estão? Meu celular, meu, não tá conseguindo segurar. Como é que vocês estão? Estão bem? Graças a Deus, eu estou bem. Dormi, acordei porque o Senhor é comigo e o Senhor é conosco, né? Então, gente, nessa manhã nós vamos. Aqui, meus amores, ó. Aqui eu já cobri diferente, né? Ó, eu fiz redondinho. Cobri. Vou passar aqui. Trinta e quatro. Um redondo de 34. Se for no tecido, você vai botar 40. Ficar nesse tamanho aqui, ó. Esse tamanho, gente, ele tá mais ou menos com 600 gramas. Ele não é muito grande, porque nós vamos fazer uma tartaruga, viu? Aqui eu vou franzir, que é pra fazer a roupinha dela, ó. Deixa eu franzir primeiro, porque eu acho que não vai pegar tudo. Depois que eu franzir, aí eu vou imerso, viu? Fica melhor. Aqui minhas princesas, ó, já franzi, né? Pra fazer a roupinha dela. E eu vou medir agora pra vocês, ó, o tamanho. Sessenta e sete, viu? 67. Aí a altura dela, ó, da roupinha, 17. Porque, ó, eu botei a banhadinha pra dentro, tá vendo? Fiz a banhadinha e coloquei uma cianinha, ó. Aí aqui a sainha dela tá pronta, né? Agora eu vou fazer o pescoço com a cabeça pra gente pregar. Que eu já cortei, ó. Que eu já cortei o pescocinho, ó. Tá vendo? Ó, gente. Eu corto por acaso um pedaço de tecido daqui, ó. Pronto, eu corto assim com 16 centímetros. Por 10. Aí aqui, ó. Eu marco 5 centímetros, né? Aí eu vou e corto, ó, 5 centímetros, ó. Aí vou aqui fazendo a cabecinha. Pronto, aí aqui tá cortado. Aí aqui eu vou costurar e vou encher. Aí aqui eu cortei pras abas, só que eu tô achando que as abas tão grandes. Eu vou diminuir ela mais um pouco. Mas não é bom ficar muito pequena, não, porque ela tem que ficar embaixo dela pra poder segurar bem legal. Mas agora tá bom. Aí aqui, gente, ó. 11,5, né? Qualquer pedacinho você faz, ó. Isso aqui são. Aqui são duas. Aí eu vou cortar mais duas, né? Que são as dianteiras e as traseiras. São tudo igualzinhas, viu? Aí eu vou cortar mais duas. Que é pra gente fazer as abinhas dela. Essa mesma medida. Eu passei, né? A medida. Medir de novo, que eu tô tão esquecida, gente. Do 11. Não é 11,5, é 11, viu? 11 por 8. Certo? Agora eu vou aqui pra máquina pra costurar. Agora a minha máquina. Agora eu tenho uma máquina perto, gente. É só virar aqui. Não precisa estar me levantando. Ué. Aqui a cabecinha da tartaruga. A gente vai pregar assim, tá vendo, gente? Vou levantar a mão um pouquinho aqui. Nós vamos
uns pedacinhos. Eu já tenho algumas tartarugas no canal, viu? Mas essa daqui é diferente muito. Aí aqui, ó, vou fazer o olhinho dela. Ó, tá vendo? Aí aqui do outro lado, ó. Eu vou fazer o outro. Você pode fazer também com aquelas miçanguinhas. Pode fazer com um botãozinho. Pode fazer do jeito que vocês quiserem. O importante é que fique igual, né? Então, aqui eu vou fazer os cíliozinhos. Bem. E aqui, meus amores, eu vou fazer a boca, ó. Ah, que bonitinha. Tá bem fofinha. E aqui no pescoço, ó, vou passar uma costurinha. Vou passar meio com linha vermelha, porque aqui eu vou colocar um laço em cima, né? Aí não vai dar pra ver, não. Oh, meu Deus. Que problema, nós faz de novo, né, gente? Aqui a gente vai pegar, gente, ó. Ele não tá querendo segurar. Ontem tava bem legalzinho. Aí hoje já não tá querendo segurar. Ó, tem que comprar um tripé, porque é tanta coisa pra gente comprar. A gente compra uma coisa e tem outra. Viu? Eu vou passar aqui uns pontinhos com linha. E aí eu vou passar a cola. Viu? Não, vou passar logo a cola, né? Qualquer coisa. Aí eu passo a linha. Eu acho que vai dar certo com a cola. Tanto parceiro cantando, acho que é nos vídeos. Que eu vou segurar pra colar, viu?
aqui as abas, né, que eu falei pra vocês. Eu passei as medidas já. Eu costurei, ó, gente. Eu vou colocar um pouco de enchimento, viu? Essa blusa que ela sobe, eu fico com o puxo maior do que o que é. Aí, ó. Funcionário? Oi. Tá gravando? Aqui, minhas princesas, ó. Já coloquei as patinhas dianteiras. Aí, tô colocando as traseiras, ó. Aí, aqui eu fechei. Vou passar a cola, ó. Essas tartaruguinhas. Deixa eu olhar aqui pra não ficar torto. Ó, as patinhas da frente, ó, as patinhas de trás. Aí aqui eu cortei esse pedacinho, ó, bem pequenininho pra me fazer o rabo. Eu vou ver se dá certo, gente, eu só fiz colar, nem costurei, ó. A gente cola aí e ele descola, tá vendo? Colar de novo. Enquanto eu colo aqui, aí eu vou fazer, ó, o vestidinho dela. Poderia deixar assim, se você quiser, colocava só um laço aqui, né? Mas é porque eu quero fazer assim, o vestido, ó. Viu, gente? Fica linda. Ai, fica linda demais. Tô fazendo um pavão, ó. Que o vento levanta. Segunda-feira, a primeira coisa que eu vou fazer é servir da tua mãe. Assim que eu me acordar. É só um bichinho do banheiro que eu já fiz um. Porque ela é demais. Se não fizer na hora. Ei, o menino tava ali, ó. Quem? O marido da Mazé. Quer botar a minha lâmpada aqui. Saiu, não sei que céu, né? Foi. Vale, eu tô conversando e gravando. Aqui, meus amores, ó. Vocês viram, né, que eu coloquei, ó. Vestidinho. Eu tô muito fofinha, ó. Eu vou passar a cola. Aí aqui, gente, eu deixei a abertura pra frente porque é onde é o pescoço, né? Eu poderia ter deixado também pra trás. Tô pensando agora, ó. É. Sabe que dá certo? Ah, com certeza. E o meu pensamento era que ia dar certo pra frente. Mas dá certo pra trás também, gente, ó. Porque a gente só vai fechar, né? Aí, meus amores, como ficou bonitinho atrás, ó. Aqui na frente, ó, ficou cobrindo. Não tem problema, não. Aqui eu já vou passar a cola, ó. Pegar o vestidinho no pescoço.
Agora nós vamos só terminar os lacinhos, né, os enfeitinhos. E nossa tartaruga vai estar pronta. Aqui, ó, vou colocar esse chapéuzinho nela, ó. Vou colocar um pouquinho de enchimento aqui, ó, pra ele ficar bem retinho. Vou ficar com um retalhinho daqui, ó. Aqui, ó, eu vou pegar o chapéu, vou pegar assim, ó, tá vendo? Aqui, meus amores, nosso trabalhinho de hoje, né? E aqui, ó, as patinhas. Eu achei que ela ficou muito fofinha, viu? Chapeuzinho. Chapeuzinho, ó. Esse tactel é assim, pelo. Falta o pinguinho do olho. Olha que puxa. Então, meus amores, por hoje é só. Deus abençoe a todos. Deus abençoe a todos, né? E não deixe de dar os likes. Até o próximo vídeo. Até segunda-feira, né, gente? Amanhã é sábado. Eu vou repousar, que eu tô doente na minha coluna. Vou tirar, dar uma descansadinha. Tá bom? Beijo, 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 beijo. Até segunda-feira, se Deus quiser, nós estamos aqui. Tchau, tchau.